السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, respeitados irmãos, estimadas irmãs, queremos neste tempo que nos separa até a hora do iftar aproveitar um momento para fazermos uma reflexão em torno do versículo ou dos versículos 45 e 46 do Surat al-Isra. Nestes versículos há uma advertência para nós. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَى أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا. São estes dois versículos, estimados irmãos, em torno dos quais queremos fazer uma pequena reflexão. Estes versículos foram revelados e o discurso aqui é direcionado aos idólatras. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao seu mensageiro, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, ó Muhammad, quando tu lês o Qur'an, quando recitas o Qur'an, جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Nós colocamos entre ti e aqueles que não acreditam no Akhira, não acreditam na outra vida, então colocamos entre ti e eles uma barreira. Esta barreira é hijaban mastura. Allah coloca um véu entre aqueles que não acreditam no Akhira e a recitação do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Os efeitos provocados por este véu, estimados irmãos, são mencionados logo no versículo a seguir. وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً. Colocamos em seus corações أَكِنَّةً. أَكِنَّة, estimados irmãos, é tudo aquilo que se usa para vedar algo, não é? Para impedir o acesso a alguma coisa. Chama-se ritua. Ritua é o cobertor. Então, Allah coloca em seus corações uma espécie de cobertor, isto é, impede a penetração da recitação do Nabi alayhi salatu wassalam para aqueles corações. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَيْ يَفْقَهُوهُ. Portanto, estes impedimentos que Allah coloca nos corações dos descrentes impedem de eles perceberem o conteúdo da recitação. Atenção, aqui o Corão não está a dizer que eles não ouvem. Eles ouvem a recitação. Afinal de contas, não poderiam combater o Corão. Eles combatiam algo que ouviam. Mas o que acontecia é que Allah privava-lhes de perceberem. Portanto, ouvir é uma coisa. Perceber o que estamos a ouvir é outra coisa. Perceber significa que há uma interação com aquilo que estamos a ouvir. Por exemplo, quando se aparece aqui um chinês, não é? Está a falar chinês aqui. Não vamos ouvir? Vamos ouvir. Agora, percebemos o que está a dizer? Não vamos perceber.
Portanto, ouvir é uma coisa, perceber é outra coisa. O que o Corão está a dizer é que quando o Nabi alayhi salatu wassalam recitava o Corão, aqueles que eram incrédulos, aqueles que não acreditam na outra vida, Allah colocava entre eles e a recitação do Nabi um obstáculo. Este obstáculo não impedia deles ouvirem, mas impedia deles perceberem. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. Também Allah coloca na sua audição algo que os árabes chamam de somam. Somam o que é? É surdez. É surdez. Só não ouve. Tem deficiências em ouvir. Então, como resultado de tudo isso, وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ, quando mencionas o teu Senhor no Coran, وَحْدَهُ, ele unicamente, sem parceiros, وَلَّوْ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا, eles fogem. وَلَّوْ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ, estimados irmãos, الدُّبُر é o traseiro, adbar é plural de traseiro. Então, eles, aqui o Corão diz, وَلَّوْ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ, eles viram-se, não é? Voltam-se, fugindo com os seus traseiros. Estão a fugir por quê? Nufura, por causa da repulsa que sentem quando ouvem a recitação do Corão. Para uma pessoa fazer isto, significa que a mensagem chegou. Mas é uma mensagem que não lhe conforta. Aquilo que o Corão está a dizer para nós sermos, há pessoas que não gostam de ser assim. Por isso eles sentem repulsa. Estimados irmãos, voltamos para os versículos. O que é que Allah diz? وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ. Tem aqui o coração. E nós colocamos em seus corações. أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ. Qual é a relação entre a compreensão e o coração? O coração, estimados irmãos, no Corão al-Karim, há dois tipos de corações. Existe o coração físico-científico. É este motobomba que Allah nos deu aqui no peito de cada um de nós, mais para o lado esquerdo, é este que bombeia o sangue para permitir a circulação do sangue através do coração. O coração é uma bomba, é uma motobomba que Allah nos deu, este órgão. Este órgão não é esse o referido no Corão al-Karim quando se fala de qalb. Quando Allah diz qalb, coração, não está a falar deste órgão que a medicina conhece muito bem, melhor do que nós. Não. O outro sentido de qalb, estimados irmãos, é o seguinte. É um dom que Allah, é uma centelha espiritual que Allah coloca neste órgão, através do qual nós percebemos, nós sentimos, nós reagimos. Porque este coração como órgão, nós temos, os animais também têm. Você hoje pega numa galinha, mata, vai tirar lá o coração. É por isso que é o coração de boi. Agora, essa centelha divina que Allah desencadeia dentro do coração é algo que vem do alto. É isso que nos dá percepção. É isso que nos faz sentir. É isso que nos faz reagir. É aí onde repousa o imã. Portanto, o Corão, quando fala de qalb, coração, refere-se a essa centelha, não ao órgão. Daí a relação entre a compreensão e o coração. Depois, mais adiante, diz: وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ,
Aliás, وَفِي أَذَانِهِمْ وَقْرًا. Na sua audição. Estimados irmãos, quando nós viemos para este mundo, não sabemos nada, mas Allah dá-nos as chaves para a aquisição do conhecimento. Dá-nos a audição, dá-nos a vista, dá-nos a capacidade racional. São os instrumentos, as janelas que Allah nos dá para nós interagirmos com o mundo. Então, quando Allah subhanahu wa ta'ala quer privar o seu servo de se beneficiar com a sua luz, sela esses órgãos por causa da incredulidade. E eu dizia que estes versículos aqui, estimados irmãos, embora estejam a falar dos incrédulos, mas é uma advertência para nós. Quando nós nos distanciamos de Allah, quando nós não procuramos aprender o dini de Allah, quando nós cometemos os pecados, tudo isso nos priva de percebermos a mensagem de Allah. É por esta razão que até dentro das nossas casas, quando você fala de dini, há certos muçulmanos que se incomodam. Parece que estás a lhe privar da respiração. Não aguenta. Já está ele aí, já está a nos falar de dini. Todo momento dini, ele sente sufoco. O que é isso? É isto aqui. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ. Nós selamos seus corações, por isso eles não percebem nada. O Corão está no mundo há quanto tempo, estimados irmãos? Desde que o Nabi alayhi salatu wassalam recebeu este Corão. Até hoje, o Corão está presente no mundo há mais de 15 séculos. Há mais de 15 séculos, estimados irmãos. São muitos anos. Mas até hoje continua uma novidade para nós. Até hoje, compreendemos o Dina à nossa maneira. O que é que está a faltar? Se a mensagem está aqui, há alguma coisa que está a faltar? O que está a faltar, estimados irmãos, é a purificação do nosso aparelho receptor. Este aparelho que é o coração com que recebemos a mensagem divina é que não está a funcionar devidamente. Hoje, o Shaitan ataca muito o nosso aparelho receptor. É por isso que o Dini, quando vem, a primeira coisa que faz é purificar o coração. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Allah jura pela alma e por quem a criou. Será venturado aquele que purificar a sua alma e desventurado será aquele que deixar a sua alma manchar-se com a lama dos pecados. Então, muitas vezes nós criamos confusão no din exatamente, quer dizer, custa-nos a percepção do din porque há alguma coisa errada que está dentro de nós. É isso que o Corão nos diz para tirarmos, limparmos. Só para dar um exemplo, estimados irmãos, o din, nós temos que aprender, todos nós isso sabemos. Quando chega o mês de Ramadan, há aquelas perguntas tradicionais que as pessoas gostam de fazer. Sheikh, posso usar pasta dentífrica? Posso escovar os dentes no mês de Ramadan? Outros dizem assim, sim, pode escovar, mas de manhã só. A partir das 12 não pode mais escovar. E você pergunta, mas por que que não posso escovar depois da Asr? Ou antes mesmo de quebrar o jejum, não posso escovar porque... Diz que não, não pode escovar, senão quebra o jejum. Depois, o Nabi alayhi salatu wassalam diz, وَلَا خَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Quer dizer, aquele hálito que sai da boca do jejuador, aquele cheiro, não é? Que sai da boca do jejuador, perante Allah, é mais preferível do que o cheiro do almíscar, uma planta cheirosa que os árabes conhecem. Então as pessoas pegam-se neste hadith, o hadith é autêntico. Dizem, ah, então não podemos escovar, é para mesmo cheirar mal. Porque Allah gosta disso.
Este é o entendimento correto do hadith, estimados irmãos? Estimados irmãos, então eu quero vos lembrar uma coisa. O hálito da boca, principalmente no mês de Ramadã, vem de duas regiões, ou tem duas causas. Existe um cheiro que sai porque não escovamos, por isso cheira mal a boca, porque não escovamos, não limpamos a boca. E existe um hálito que sai por passarmos muito tempo sem comer, esse vem do estômago. Percebemos isto? Agora, qual destes dois tipos de hálito Allah prefere neste hadith do Nabi alaihissalam? وَلَخَلُوفُ فَمِ صَائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِحِ الْمِسْكِ. É o segundo por causa do jejum. Porque por você passar muito tempo sem comer, então isso provoca esse hálito e isso vem do estômago, porque o estômago está vazio. Isto você pode escovar, esse hálito vai permanecer. A compreensão correta é esta. Agora, quando compreendemos mal o hadith, logo somos aconselhados que, olha, depois das 12 não pode escovar. E você pensa que não escovar é isso que agrada a Allah? Não. Allah nunca se agrada com esse tipo de hálito. Aí, a solução é ir limpar a boca. Mas o problema é que se você usa Colgate, como aquilo é doce, pode escapar. Por que é que pode escapar? Porque a língua não é lisa. Tem coisas que parecem borbulhas assim, né? Aquilo, quando passa muito tempo sem receber água, abre-se. Então, qualquer substância que entra, aquilo capta. Diz que então não pode, também. Quando vais fazer o salat al-Asr, fazes o wudu ou não? Ou salat al-Dhuhr, no mês de Ramadã. Faz o wudu. Ao introduzir a água, aquilo também capta. Mas há coisas, por serem impossíveis de evitar, Allah perdoou. O que o Nabi nos proibiu, porque se formos a ver, o Nabi não usou pasta dentífrica, usou siwak. Siwak é uma planta, né? E esta planta todos nós conhecemos, às vezes distribuem nas mesquitas. Quando nós escovamos, tu sentes que esta planta tem sabor. Tem sabor. Mas, entretanto, o Nabi não disse que as pessoas não deviam limpar a boca. Portanto, aqui trata-se de compreensão. O que Allah aprecia é o hálito que sai do estômago para a boca por passar muito tempo sem comer. Isso é que é khaluf, fami sa'im. Esse você pode até limpar a boca, o hálito sempre vai permanecer porque estás muito tempo sem comer. Mas de vez em quando a pessoa pode ir limpar, bochechar, não tem problema nenhum. Então, isto tudo baseia-se em quê? Na compreensão dos próprios hadiths do Nabi alaihi salatu wassalam. Até há pessoas que dizem que, olha, você quando está de jejum, nem se sentires comichão na orelha, não pode coçar. Você pergunta, mas por quê? Diz que quando você começa a coçar, você sente, tem uma sensação tão agradável, isso quebra jejum. Jejum tem que ser sacrifício. Estimados irmãos, jejum não é para você jejuar, ficar no sol para se maltratar. No tempo do Nabi alaihissalam, até algumas pessoas o Nabi aconselhou, por causa do calor, a deitarem a água na cabeça e a bochechar para refrescar. Não quebrou o jejum. Então, jejum não é para matar as pessoas. Jejum não é autossuicídio, não. Então não há nada que dizer, olha, não, você não pode coçar, se sentir comichão. E realmente, houve um tempo que nós passamos muito mal quando acreditávamos nessas coisas. Olha, você sentir comichão na orelha, mas infelizmente tinha que esperar até 17, mas até 17 já a comichão já tinha passado. Então, nós temos que perceber bem aquilo que ouvimos. Né? Quando não percebemos, perguntamos, Sheikh, é isso mesmo que o hadith está a dizer? Eu trouxe essas questões aqui porque, para dizer que, estimados irmãos, às vezes os pecados privam-nos de percebermos a mensagem do Corão, porque é um dom que Allah nos dá
quanto mais você se dedica, quanto mais você se devota a Allah, Allah abre o seu entendimento, abre o seu coração. Você aceita com facilidade e compreende com facilidade. E para isso é preciso também niyat. É preciso mostrar vontade. Não é? É preciso mostrar vontade. Então, estimados irmãos, estes versículos de Surat al-Isra, embora estejam a falar dos incrédulos, mas carregam uma advertência para nós. Se Allah priva os incrédulos de perceberem o Coran por causa da sua incredulidade, então pode privar também a nós de entendermos o Coran por causa da nossa iniquidade, por causa da nossa negligência, por causa dos nossos pecados. Então sempre temos que pedir para que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça entender o seu din. É por esta razão que o Nabi alayhi salatu wa salam num hadith dizia: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid din." Aquele a quem Allah quer o bem, então dá-lhe a compreensão no din. Compreender o din antes da prática. Uma coisa é praticar o din sem compreensão nenhuma. Não. Compreender primeiro. Conhecer primeiro. Depois praticar com conhecimento. Isso é que pode nos garantir a salvação. Não é só praticar só por praticar. Não é? Temos que praticar com conhecimento. E o conhecimento não cai do céu. A pessoa vai aprender. Não é? Quando não sabe, pergunta. E não é qualquer pessoa. Pergunta os álimos que têm um conhecimento para poderem nos explicar. Da mesma forma que você não vai perguntar a um pescador sobre questões de carpintaria, ou perguntar a um carpinteiro como é que se pesca, também em matéria de din vai procurar as pessoas apropriadas para te informarem acerca do din. Não é? Vamos deixar aqueles álimos tradicionais que nós temos agora, aliás, nem são tradicionais, são álimos modernos. Agora, há muitos fatuas que andam por aí. Existe um álimo chamado Facebook, existe um outro álimo chamado WhatsApp. É preciso confirmar. Às vezes passam ali hadices, e quando fores ver, isto aqui não pode ser hadith. Não pode ser hadith. Acreditamos em qualquer coisa. Não é? É preciso compreender as coisas. O din, estimados irmãos, baseia-se no Coran e no Sunna. Fora destas duas fontes, ninguém pode trazer conhecimento de din. Todos os álimos vão buscar do Coran e do Sunna. São as duas fontes básicas que Allah nos deu. O Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Taraktu fikum ma intamassaktum bihi lan tadillu." Eu deixo-vos duas coisas. Se vocês se apegarem a essas duas coisas, não se perderão. É o livro de Allah e o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Imam Malik radiyallahu anhu dizia: "Kullu ahadin yu'akhadhu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr." Qualquer um de nós, as suas palavras podem ser aceites ou rejeitadas, exceto uma pessoa. O dono deste cabre, referia-se ao cabre do Nabi alayhi salatu wassalam. Então, quando você recebe um hadith autêntico do Nabi alayhi salatu wassalam, não podes deixar de seguir esse hadith para seguir, dizer que, olha, não, mas é que eu, o meu sheikh ensinou-me assim, a tradição da minha família é esta, ou é aquela, nós habituamos assim. Não, isso não existe. Um verdadeiro crente não se comporta dessa forma. Um verdadeiro crente é aquele que, quando recebe uma ordem de Allah, uma ordem do Nabi alayhi salatu wassalam, ele nem sequer, vacila. Ele não ensaia. Logo diz: "Sami'na wa atu'na." Ouvimos e obedecemos. Hoje, às vezes, você apresenta a alguém um hadith. Olha, o Nabi diz assim, diz que não. Nós aqui também temos a nossa maneira. Dini não é assim, estimados irmãos. Dini não pode ser dessa forma. Não é? Dini tem que ser o Coran e Sunnah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.